O procurador Deltan Dallagnol defende a imparcialidade da Lava Jato e afirma que a operação acusou políticos de diversos partidos. Em áudio e vídeo, Brasília, Levi Guimarães. A força-tarefa da Operação Lava Jato diz ter sido alvo de ação criminosa de um hacker que invadiu e clonou celulares e contas em aplicativos de mensagens. Segundo nota publicada pelos procuradores, os ataques cibernéticos acontecem desde abril. Um procedimento administrativo foi instaurado em maio para acompanhar a apuração sobre os ataques e as investigações ainda prosseguem. Em um vídeo publicado nas redes sociais, o procurador Deltan Dallagnol comenta a invasão. A Lava Jato, em Curitiba, sofreu um ataque gravíssimo por parte de um criminoso que invadiu telefones celulares, que sequestrou contas e aplicativos de trocas de mensagem, que se fez passar por jornalistas e procuradores. E o nosso receio é que a atividade criminosa dele avance agora para falsear e deturpar fatos nesse imenso ataque contra a Operação Lava Jato. Nesse mesmo vídeo, Dallagnol também se defende das acusações proferidas pelas reportagens do site The Intercept Brasil. Ele diz que é normal a troca de mensagens com outras partes da operação, como o ministro e então juiz Sérgio Moro, e nega que tenha havido conluio. O procurador também rebate a afirmação de que a força-tarefa da Lava Jato atua de forma partidária. A imparcialidade na Lava Jato é confirmada por muitos fatos. 54 pessoas acusadas pelo Ministério Público foram absolvidas pelo ex-juiz federal Sérgio Moro. Nós recorremos centenas de vezes contra decisões judiciais, o que mostra não só que o juiz não acolheu o que o Ministério Público queria, mas mostra que o Ministério Público não se submeteu ao entendimento da justiça. Deltan Dallagnol também cita o fato de as acusações e condenações contra o ex-presidente Lula e outros políticos terem sido referendadas por instâncias superiores. E destaca que a operação flagrou membros de diversos partidos. A Lava Jato em Curitiba acusou políticos e pessoas vinculadas ao PP, ao PT, ao PMDB, ao PSDB, ao PTB, e só a colaboração da Odebrecht nomeou 415 políticos de 26 diferentes partidos. Ou seja, a Lava Jato é contra a corrupção, seja de quem ela for. Dallagnol também reafirma que as provas que condenaram o ex-presidente Lula no caso do triplex do Guarujá são robustas e foram examinadas com cuidado. O Ministério Público revisa, submete a intensa crítica, analisa e reanalisa fatos e provas para não oferecer uma acusação frágil de modo injusto contra o investigado. As provas do caso triplex embasaram a acusação porque elas eram robustas, e tanto eram robustas que 9 julgadores e 3 instâncias diferentes concordaram com a robustez das provas e condenaram o ex-presidente Lula. Em nota, a Associação Nacional dos Procuradores da República condenou a obtenção ilícita de dados, bem como sua transmissão a terceiros, e diz que reitera a confiança no trabalho dos procuradores que atuam na Lava Jato. A AJUF, Associação dos Juízes Federais, disse que confia na lisura, honestidade, seriedade e capacidade técnica dos magistrados. O corregedor do Conselho Nacional do Ministério Público, Orlando Rochadel, vai apurar o caso e analisar se os procuradores da Lava Jato violaram deveres funcionais e cometeram desvios de conduta. O pedido veio de 4 membros do conselho, segundo os quais não se forma nenhum juízo prévio de valor neste momento. De Brasília, Levi Guimarães. Olha aqui, vamos ao ponto central. Alguém acredita que tem algum inocente preso aí pela Lava Jato? A Lava Jato melhorou ou piorou o país quanto ao combate à corrupção? Terceira pergunta, quem defende o cumprimento da lei? Os juízes, os procuradores e os policiais federais ou os integrantes do maior esquema corrupto da história? O Josias lembrou há pouco que o Centrão, essa organização criminosa que adotou esse nome, está esperando o momento para embarcar no discurso oportunista do PT e seus satélites. Claro, é a união das organizações criminosas combatidas pela operação que é personificada, e no caso pelo Sérgio Moro. PT, PP e PMDB, agora MDB, é que fizeram o Petrolão, saquearam a Petrobras, destruíram a Petrobras, roubaram como nunca. É evidente que eles querem que esse negócio acabe, é estancar a sangria, como pregava o Romero Jucá.
Josias. É, de fato, esse movimento vai ocorrer. Isso é um dado da realidade. Nós estamos agora diante de um movimento de ataque à Lava Jato e vai se discutir questões técnicas, se os procuradores e os juízes orbitaram e tal. Mas o que eu acho, nós já falamos muito sobre isso, o que eu acho essencial realçar também é que é muito relevante, muito importante que a Polícia Federal consiga elucidar este vazamento, porque é inquietante sabermos que altas autoridades da República estão sujeitas a esse tipo de invasão do celular para retirada de mensagens. O conteúdo está aí, nós vamos tratar dele. O próprio Conselho Nacional do Ministério Público abriu lá o seu procedimento. O juiz Sérgio Moro não está livre de uma eventual análise pelo CNJ, Conselho Nacional de Justiça. Agora, importa também saber como criminosamente esse conteúdo foi extraído, até porque todos nós estamos sujeitos a esse tipo de procedimento, não é só a autoridade. Hoje todo mundo usa celular e tem no celular o seu aplicativo bancário, as suas senhas, as suas comunicações pessoais. Quer dizer, isso não é uma coisa negligenciável, a Polícia Federal tem que levar muito a sério e esclarecer rapidamente.